Pedrinho, cara. O Pedrinho atrás aqui, ó. Ó, o Pedrinho!
Pede a bola, Pedro. Pede a bola, Pedro. Pedro! Olha o Pedrinho! Vai, Pedrinho, arrebenta! Boa, Pedrinho! Isso aí. De novo, Pedrinho, vai! Boa, Pedrinho! Eu vou ao Maracanã, vou torcer.
cima, meu. Gol em cima. Vai lá, Pedrinho, que hoje tem campeonato. Bora, bora, Pedrinho, acerta na gaveta, Pedrinho. Bora, Pedrinho. Vamos lá, Pedrinho. Isso!
você dá a falta. Recupo. Passa, passa! Pedrinho, Pedrinho, que ama! Deixa eu sair.